Ai, quanto tempo. Oi, pessoal. A paz do Senhor Jesus Cristo a todos. Para quem não me conhece, eu sou a Noemi Noronha e eu estou começando mais um vídeo aqui no nosso canal. Bom, pessoal, hoje o vídeo é meio assim, diferente, não é mesmo? Até porque já tá o título aí embaixo. Hoje em dia, esse tipo de comportamento, julgamento, julgar, não está acontecendo somente fora da igreja, mas como dentro das igrejas, nas redes sociais. Está em diversos lugares isso. Somos nós que fazemos isso, somos nós que aumentamos esse tipo de coisa, não somente na comunidade, mas como sendo o normal hoje em dia de acontecer, que é muito assim fácil de acontecer. Um exemplo: às vezes alguém posta um vídeo falando algo e vai uma pessoa lá no comentário e começa a julgar aquela pessoa. Hoje em dia, se você for ver vários vídeos aí, vocês vão ver que sim, tem bastante pessoas fazendo isso. Mais ruim que isso significa escandalizar. E o cristão hoje em dia está muito com esse tipo de comportamento. Está virando alguém que julga mais e ora menos. Vocês mesmos podem ver, eu vejo isso hoje em dia nas redes sociais, Facebook, YouTube, seja onde for, pessoas que assistam vídeos, que vê status, que vê o que for de alguém e começa a julgar a pessoa, começa a falar: ah, você é isso, você é aquilo, sendo que nem conhece muitas das vezes essa pessoa. Julgar, a Bíblia diz que a gente não pode julgar quando a gente não conhece, quando a gente não sabe. Mas se você sabe do erro do irmão, é claro que você não vai julgar o erro, você não vai falar do erro dele se você não consertou o seu erro. Mas se você sabe do erro do irmão, você chega nela e começa a conversar com ela normal, fala com ela normal: olha, você tá fazendo esse tipo de comportamento errado, isso que você tá fazendo é errado. Conversa com ele normal. Agora você pegar e comentar algo da pessoa que não tem nada a ver, você falar sobre a pessoa que você nem conhece, falar algo sobre a pessoa que você nem sabe o que está passando, isto sim é um julgamento errado, que isso precisa ser eliminado da nossa vida. De ficar falando muitas vezes da vida do outro. Às vezes o outro está passando por algum momento e você está lá julgando: ah, o irmão não foi na igreja hoje porque ele estava com preguiça, porque ele estava lá na casa dele o dia inteiro, não trabalhou, não fez nada e não veio no culto hoje. Mas você já procurou saber o porquê que essa pessoa não foi no culto? Será que ela não tem passado alguma coisa que está dificultando ela aí, que ela precisa de oração, que ela precisa de ajuda, ao invés de você abrir a sua boca e falar mal dela? Hoje em dia está sendo comum, não só fora, mas dentro, pessoas que não querem ajudar. E muitas das vezes fala mal do outro, mas não estende a mão para ajudar. Então vamos diminuir isso, não somente em redes sociais, mas dentro das nossas igrejas, dentro dos nossos templos. Vamos eliminar isso, vamos ser pessoas que ajudam mais, que estende a mão para ajudar. Um outro ponto sobre julgamento também é aquele julgamento em que às vezes uma pessoa usa uma determinada roupa e alguém vai lá e começa a julgar, fala: nossa, esse tá no inferno, usou aquela roupa, já tá no inferno. Às vezes alguém fez algo determinado e aí a outra pessoa vai lá e fala: essa já tá no inferno. Por que que você não ora? Por que que você não pega e fala pra Deus: ah, Deus, ajuda aquela pessoa a melhorar mais? Sim, tem doutrinas que são mais rígidas e outras não são. Então, assim, eu já ouvi uma pessoa falar dentro da igreja, falar que cada um tem que cuidar da sua vida espiritual com Deus. Eu sei que cada um tem que cuidar da vida espiritual com Deus. Mas se essa pessoa faz parte de uma igreja, determinada congregação, e essa congregação tem doutrinas, cabe essa pessoa a obedecer a doutrina, obedecer o seu pastor. Você não tem que desobedecer seu pastor. Agora, você ficar dentro de uma igreja desobedecendo o pastor, isso vai te levar a desobedecer também a Deus, porque o pastor é o cabeça e Deus é quem cuida do pastor, é quem usa o pastor para fazer o que tem que fazer dentro da igreja. Então, se seu pastor colocou uma determinada doutrina, obedeça. Seja obediente a ele, porque ele também é usado por Deus e ele é anjo do Senhor. Uma coisa simples que eu quero deixar aqui para vocês: não somente cuide da sua vida espiritual, mas ajude a cuidar da vida do espiritual do outro. Ou seja, não precisa você julgar, mas o que você deve fazer é orar. Ore pela vida espiritual do outro. Se o outro tem feito algo que tem desagradado a Deus, pede a Deus para que Deus venha tocar na vida do outro, para que Deus venha mostrar para o outro o que é errado, o que é certo. E Deus vai mostrar e essa pessoa vai melhorar cada vez mais. A gente precisa se unir e buscar em Deus a perfeição. Que a perfeição, é claro, não vai ser aqui, vai ser no céu.
mas buscando a melhorar cada vez mais. Tem coisas que às vezes Deus usa alguém para falar e muitos cristãos não concordam com o que fala e começa a julgar, começa a falar coisas ao contrárias, heresias. Isso não só deixa eu triste, mas como Deus triste, porque para quem sabe, não somente comentários horríveis sobre alguém, né, nas redes sociais, mas também a pessoa comenta ali e já aparece outra para discutir. E tudo isso gera discussão, e discussão é porfia. Porfia é discussão. Então isso já não é mais o padrão de um cristão. O padrão cristão tem que fugir da porfia, que é a discussão, tem que fugir dessas coisas. Então que eu quero deixar esse vídeo para vocês e que vocês venham refletir. Julgue menos, olhe mais. Sim, tem coisas erradas que o seu irmão pode te julgar, sim. Ele pode chegar em você e falar: olha, meu irmão, você tá fazendo errado. Mas ele não pode fazer isso quando ele também faz. Isso já é errado, porque eu tenho que me limpar primeiro, tenho que me consertar primeiro para depois eu ajudar o meu próximo. Eu quero deixar essa mensagem para vocês. Assim, foi uma mensagem, não sei se vai ficar pequena, mas é algo que Deus colocou no meu coração. Sim, tem assim muitas coisas que desagrada a ele, como diz a palavra. Todas as coisas me são lícitas, mas nem todas me convêm. Então é isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. Deixa o seu joinha aí para ajudar na divulgação. Compartilha com seus amigos e se inscreva no canal, você que ainda não é inscrito. Até o nosso próximo vídeo. Fui!